Você pediu e a Independência Citroën congelou os preços para você sair de carro zero quilômetro. Citroën C3 modelo 2017 com preço de 2015. Acredite, a partir de R$39.990. Isso mesmo, a partir de R$39.990. Venha conhecer as versões do C3 2017 com kit multimídia e fazer um test drive no novo Aircross, só na Independência Citroën. É muita emoção. Vem aí a sexta meia maratona Tribuna Ribeirão. Dia 28 de agosto, em frente à Faculdade Anhanguera. Provas de 21, 10 e 5 quilômetros. Inscrições abertas, tribunaribeirão.com.br. O Novo Shopping tem uma área de alimentação que é de dar gosto pra você. Novo Shopping, tudo de bom, tudo de novo. O intuito dessa reunião é para que... E reunião até tarde. Ainda bem que você tem suas bolas. Ah, Zé Augusto! Pede pra ligar a TV no jogo. É o que todo mundo quer, mas ninguém tem coragem de dizer. Você tá louco? Louco, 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 louco. É Zé Augusto! Vai! Fala logo. É, dá pra colocar no jogo? Gostei. Pensar como homem não é perfeito, mas é isso que nos torna incríveis. Você é o cara, você é o Kaiser. Se beber, não dirija. A Vila Contabilidade está pronta para cuidar da sua empresa. Nossos profissionais são treinados e capacitados para oferecer excelência e qualidade nas áreas contábil, fiscal, legalização de empresas e recursos humanos. As constantes mudanças e criação de novos impostos preocupam os empresários. A Vila Contabilidade está atenta a estas mudanças para proteger você e sua empresa. Venha nos conhecer. Estamos prontos para atendê-lo. Amador Bueno 1390. Telefone 3514-8110. Coxilha dos Pampas é churrascaria de verdade, completa. Você saboreia uma deliciosa viagem gastronômica pelo mundo do churrasco. São 45 cortes de carnes, além de vários pratos da culinária oriental. E nosso buffet de frios e acompanhamentos conta com mais de 100 opções. Para finalizar, uma inesquecível sobremesa. Esse é o jeito gaúcho da Coxilha dos Pampas de servir você e sua família. Vem pra Coxilha, coxilhadospampas.com.br. 16-3629-6017. Fomos gerados na mais bonita das esperas. E ao nascer, ganhamos de presente a vida. Para desfrutá-la, é preciso apenas uma coisa: saúde. E colocarmos em prática a nossa vocação, que é cuidar. Hospital Unimed Ribeirão, um marco na saúde de todos nós. No Novo Shopping tem diversão, parque, boliche, cinema e muito mais lazer pra você. Novo Shopping, tudo de bom, tudo de novo. Olá, boa noite, boa tarde, um grande abraço a você, amigo do esporte. Estamos aqui, ó, a caráter. Hoje é dia 24, dia de São João, e a gente começa o programa Esporte Show especial de hoje com essa trilha. Que beleza! É moderno, ó. É moderna. É, dia de São João, isso mesmo, São João, dia 24. Um grande abraço a você que acompanha a gente aqui através do Facebook do programa Esporte Show e também do TV RP, canal 9 da NET. Hoje estamos a caráter, faltou apenas a pipoca, os pés de moleque e também as paçoquinhas que o JV ficou de trazer, não trouxe, mas vida que segue. Segue o jogo, vamos começar o programa de hoje com a manchete do comercial do meu companheiro João Vitor. Olá, João! Olá, Lupe. Olá a todos vocês que estão nos acompanhando, né? O comercial, isso aí, o comercial que ontem fez jogo treino lá em Campinas, perdeu por 2-1 e tem a contratação de um novo zagueiro, o Danilo Costa, chegou no estádio Palma Travassos. Olá, João. E vai continuar. Olá, aí, tá passando um áudio aí, você vai escutar mais um pouquinho, aí, obrigado. E nós vamos continuando com a notícia do comercial, o comercial que contratou o zagueiro novo,
E vai fazer... Danilo Costa, exatamente. Isso. Danilo Costa, o novo zagueiro do Comercial. E treina hoje no período da tarde o Comercial lá na... Treinou, né? E tá treinando agora. Lá no CT da Fazenda Santa Maria. Essa é a notícia do Comercial por enquanto, viu, Lupe? E tem jogo treino confirmado semana que vem também. O Comercial enfrenta o Olímpia segunda-feira, o último antes da estreia contra o Independente. O Botafogo fez hoje mais um trabalho, mais uma atividade. No período da manhã, o técnico Márcio Fernandes vai repetir a mesma escalação do time que iniciou a partida contra o Guaratinguetá. Diogo Campos, Alemão e Samuel Santos no ataque. Esse é o trio ofensivo do Pantera. O Juventude chega hoje à noite em Ribeirão Preto e fica concentrado. A coisa lá para os gaúchos está feia, a pressão é muito grande, são 3 jogos consecutivos sem vitória. E por isso, o cargo de treinador do Antônio Carlos, Zago, né, é arriscado, ele pode ser demitido, mais um que o Botafogo pode derrubar. Nando Medeiros também já está aqui a caráter, o pessoal já está tudo mandando comentário aqui, Nando. Olá, tudo bem? Abraço. Olha só. Eita, caipirada que gagueja, moço! Puta, sou! Olha a cobra! Saipa. Tem gente que cai pra cima, né? Tem gente que corre, tem gente que pula. É verdade. Pois é, rapaz. Olha, o Comercial deu trabalho pra macaca. Deu um trabalhinho pra macaca, né? Foi lá, quase beliscou. Ainda fez um gol que a gente anulou, não foi? Era pra empatar 2x2, o juiz meteu a mão, do lado de lá tinha. E o segundo gol, viu? O segundo gol da macaca, o pessoal reclamou muito que tava impedido o gol da Ponte Preta. É, mas aí não tem o tira-teima, não deu pra... Não teve tira-teima. Mas lá do lado de lá tinha o William Potker, tinha o Wellington Paulista, tinha... Felipe Menezes. Thiago Galhardo, que fez o gol da Ponte Preta. Então, Felipe, quer dizer, Menezes. Parece que foi bem, né? Parece que foi bem o Comercial. O Botafogo também fez anteontem um jogo treino contra a Ferroviária, também foi bacana para olhar a rapaziada, né? Isaac meteu o gol. É isso aí, Ribeirão Preto vai muito bem, obrigado. Tem gente na bolsa de apostas aí perguntando se o Antônio Carlos Zago vai ser o quinto. Será que vai ser o quinto? Eu acho que Botafogo já derrubou 4 treinadores agora em 2016. Será que é o quinto? Chapecoense está sem técnico lá e ó, falando assim: a mercê, Antônio Carlos Zago. Agora é hora de conferir quais foram as principais notícias do Brasil no segmento esportivo. É hora das notícias do dia. Vamos começar então com a ESPN. Olha ele aí, Leco lamenta a rescisão, mas crê em projeto de Jetterson. Projeção de Jetterson após polêmica. Agora começa, o menino... Tá dando entrevista aí falando que tá chateado, que é uma coisa antiga, que o sonho dele era poder ajudar a família, os pais que são boias frias. Então, agora começa aí as lamentações. Se eu sou o Corinthians, eu vou lá e contrato. Fala assim, vem cá, meu filho. Porque se ele foi aprovado pelo São Paulo, você pode falar que São Paulo é uma bagunça administrativa, que tem uma política efervescente, pode falar o que você quiser do São Paulo. Menos que tenha amadores lá na observação dos jogadores. Então, se observaram o jogador... Né? Submeteram todas as análises ao Bauza, que é um técnico internacionalmente renomado. O Bauza assinou embaixo e falou, pode trazer. Trouxeram o menino, botaram a camisa do São Paulo, bateram o retrato, né? Bateram a chapa, tiraram fotografia. Iam apresentar, e não apresentaram só porque o menino é corintiano. Então, se eu sou o Corinthians, eu vou lá e contrato. Além de ajudar o menino, esse menino ia jogar no Corinthians, moço do céu, queria morder essa bola. Ele ia furar uma bola por jogo. Nossa senhora. Vamos para mais um destaque, mais uma manchete agora do Estadão. Diretoria do Corinthians estuda pedir mais tempo para pagar o Itaquerão. Após negociação de Michel Temer com o Estado, cúpula alvinegra tentará aumentar o prazo e diminuir parcelas para quitar o financiamento de 400 milhões de reais com o Banco Nacional de Desenvolvimento. Aí o que o BNDES vai fazer? Vai tomar o estádio, vai vender? Vai vender para quem? Então, aí é difícil. A área não ajuda, né? Lógico que não, pô. Pacaembu tá aí nas costas da Prefeitura de São Paulo, que não consegue se livrar dele nunca, né? E ninguém se interessa por comprar aquela área, que é ali pertinho da PUC, né? Dos filhos da PUC lá, da... Ah, não, é Mackenzie, né? Mackenzie. Pertinho do Mackenzie ali, da FAAP, né? É, cara. Tá fácil não, pô. Vamos para mais um destaque. Fica a 200, 300 metros da Avenida Doutor Arnaldo, que é a continuação da Avenida Paulista. É verdade, um ponto muito bom. Folha de São Paulo, com insatisfação por demissão de corintiano, Bauza
lamenta desfalques. O Kelvin, né, que saiu machucado aí da partida, preocupa o departamento médico do Tricolor. Escalei o Kelvin e o também. Dio Ganso. Se ferraram. Me ferrei. Olha só a manchete. Vocês leram a manchete direito, não? Com insatisfação por demissão de corintiano. É o rapaz do Jefferson, não, eu né? sei, mas olha como é que estão tratando o assunto. O cara não é jogador de futebol, o cara não é pai de família, o cara não é filho de ninguém, o cara não é atleta profissional, não é nada. Ele é corintiano. Ele é corintiano. E isso é algum crime, gente? Ah, vai te catar. Vamos para mais um destaque. Olha ele aí. Futebol do interior. Sem mercado em grandes clubes, André Santos vai jogar na segunda divisão da Turquia. Lateral ex-Corinthians, seleção e ex-Botafogo, foi apresentado no Bulospor nesta sexta-feira. Você conhece o Bulospor ou você conhece o André Santos? Misericórdia. Sorte por André, né? É, vai precisar. Vamos para mais um destaque? Agora, Gazeta Esportiva, com Moisés titular, Palmeiras não sabe o que é perder no Campeonato Brasileiro. Aí, vou escalar ele. Vai jogar Cruzeiro lá em Minas? Vai. Palmeiras vai perder, mas ele vai jogar bem. Então, vamos tentar escalar o Moisés. Vamos escalar o Moisés para ver do jeito que a gente é capaz dele fazer ponto negativo. E ser expulso. Vamos para mais um destaque? Guto Ferreira chega a um acordo com a Bahia e deixa o comando da Chapecoense. Queria te fazer essa pergunta aí. Deixa o comando do Bahia e deixa o comando da Chape. Ixi, que rolo que você fez, hein, cara? Não, ele tá desempregado, coitado. Ele deixou o comando da Chapecoense e foi pro Bahia. Saiu da primeira divisão e optou por um clube da série B. Vai ganhar 100 mil do que ele ganhava na Chapecoense. A mais? 100 mil a mais. Não, vai ganhar 200 mil a mais. Ele ganhava 100 e vai ganhar 300. Eu acho que é 250. É, 300. Porque aí tem o apartamento, tem o carro, tem... Enfim, se fosse você, você iria? Cara... Se ele tomou essa decisão, ele conhece a Chape como está por dentro. Se a Chape tivesse redondinha por dentro, politicamente, com jogadores, com elenco, se tivesse tudo certinho lá, eu duvido que ele sairia. Cara, não é só status de Série A e Série B. O Bahia é um grande clube. O Bahia na Série B arrasta multidões lá para Fonte Nova, tem torcida no Brasil inteiro. Então, de repente, ele está apostando que vai poder fazer um bom trabalho, subir com o Bahia... E comandar o Bahia na Série A do Brasileiro ano que vem. Que é um projeto muito mais interessante do que só tentar manter a Chape na Série A. Fugir de rebaixamento, essas coisas, né? Tá explicado. Vamos para mais um destaque, mais um portal. Agora no lance, Palmeiras traz Leandro Pereira sem custos e ainda tem dinheiro a receber. O atacante será emprestado pelo Bruges da Bélgica até o meio do ano que vem. E o clube europeu ainda tem que pagar a última parcela pela compra dele. Palmeiras então fazendo um bom negócio aí com o Leandro Banana. Lembra do Leandro Banana? Lembro. Vai mudar o nome dele para Leandro Pereira. É o fim dos fins. Vamos para mais um destaque. Vixe, procura por um atacante vira prioridade no Corinthians. Eu não vou ler a matéria aqui. O Jetterson. O Jetterson é zagueiro, né? Não. Ele é zagueiro. É zagueiro? Acho que é zagueiro. Acho que não, hein? Bom, enfim. Vamos para mais um destaque? Vamos para o UOL. Grandes usam novatos e técnicos medalhões perdem espaço e vem desemprego. Tá aí o maior campeão nacional, Luxemburgo. O projeto não está evoluindo, né? Não tenho dó não, viu? Porque ganhou muito dinheiro, né? As quatro gerações próximas da família dele não tem que se preocupar em trabalhar. Vamos para mais um destaque? Agora extra, clássico... Hã? Jefferson é atacante. É atacante. Clássico pelo Flamengo e degrau que falta para Zé Ricardo... Vixe, agora eu tô com clássico Zenhoca. Pelo Flamengo é degrau que falta para Zé Ricardo, que já superou o Muricy. Coitado, o Muricy não estava bem de saúde. Não. Não vamos usar o Muricy como referência. O Muricy já fez muito pelo futebol. Vamos para mais um destaque? Zero hora com arbitragem polêmica, Grêmio é derrotado pelo Vitória na Arena. A equipe baiana marcou duas vezes, esse resultado aí derrubou muita gente no Cartola, né? Um pênalti mandrake que o juizão deu para o Vitória. Inclusive expulsou ainda o zagueiro da equipe do Grêmio, né? E um pênalti que não foi nada. O Dagoberto ali cavou aquele pênalti bonito lá. Não foi nada e o Vitória... Mas um time do tamanho do Grêmio jogando em casa e ali quase que ponteando o Campeonato Brasileiro também não pode se dar ao luxo de depender de um pênalti bem ou mal marcado para vencer o Vitória. Expulsou o jogador ali, não. Daí ferrou com o... Sim, eu entendo. Mas se o Grêmio tivesse jogado um futebol que deveria, meteria 4, 5 e o pênalti seria só um, entendeu? Então, tá aí as notícias do dia. Acabou, né, Rafa? Não, falta mais uma. Super Sports. Eu tô meio atrapalhado hoje. Fim da novela. Cruzeiro oficializa contratações de Rafael Sobis, que assina vínculo... Contratação, é uma só. Assina vínculo de 3 anos. Ele tava lá no Pumas do México, né? Apesar de Sobis, é no Tigres do México, né? Tigres.
apesar de Sobis ser plural, porque tem o S no final, mas foi uma contratação apenas. Do Rafael, né? Isso, exatamente. Que é o Rafael Sobis, bom jogador, o Cruzeiro fazendo aí um bom investimento. Vocês andaram dando a pinguinha pra esse moço aqui, né? Aquele quentão que tá ali, tá faltando metade do quentão. Você tomou, é? Eu acho que eu tomei uns golinhos, viu? Escondido, mas também. As notícias do dia sempre em nome de Unimed, o melhor plano de saúde do Brasil. Fomos gerados na mais bonita das esperas. E ao nascer, ganhamos de presente a vida. Para desfrutá-la, é preciso apenas uma coisa: saúde. E colocarmos em prática a nossa vocação, que é cuidar. Hospital Unimed Ribeirão, um marco na saúde de todos nós. Lembrando que nós estamos ao vivo através do Facebook, na fanpage do programa Esporte Show, facebook.com/programaesporteshow. Você pode mandar a sua mensagem, mandar a sua opinião, sua sugestão, sua crítica. Mande aqui para o programa Esporte Show no Facebook, a gente lê. Estamos ao vivo e também à noite no TVRP, canal 9 da NET. Estamos hoje a caráter, dia 24, dia de São João, e a gente vai sair daqui e vai pro Arraiar, certo? O Arraiar lá do mau caráter do João. É. Mau caráter do João que faz aniversário hoje. O João Malpelli. João Malpelli, é verdade. Tá anotado aqui, mas eu acabo. Hoje eu não tô muito bom mesmo. João Malpelli, parabéns. Tá fazendo mais de 50 anos, não vou falar a idade. Né? Tá fazendo, passou do meio século de vida. É. E a gente deseja aqui os votos de felicidade nessa data tão especial do seu João Malpelli, que completa mais um ano de vida. Pai da Rafinha Malpelli, tá mandando parabéns aqui também. Manda parabéns para ele, João, seu xará. Parabéns, João Malpelli. Tá aí, então, os parabéns. A gente vai pro intervalo, na volta. Aqui, ó. João Malpelli, ó. Chama nós pro Arraial hoje. Eu ia falar que ele tava com o pé no descanso, mas aí eu pensei, puta, brincadeira chata, porque vai pensar que é descanso eterno e tal, não é? Nossa, descanso no sentido de se sentar, entendeu? Ah, entendi. Se sentar, 60, hã? Entendeu ou não? Uhum. 59, quase 60. Vamos para o intervalo, na volta a gente fala mais sobre o duelo do Botafogo contra o Juventude e também as movimentações no comercial que se prepara para a disputa da Copa Paulista. Manda sua mensagem. Olha a chuva! Foi conhecer o sogro e ele serviu um drink esquisito. Ainda bem que você tem suas bolas. Ô Edu, que bebidinha é essa aí? Podia rolar uma Kaiser, pô. Mas eu acabei de conhecer ele. Fica chato. Ah, chato é você pegar a filha do companheiro aí. Você é um homem ou xarope de groselha? Vai, groselha. O senhor não teria uma cerveja, não? Gostei. Pensar como homem não é perfeito, mas é isso que nos torna incríveis. Você é o cara, você é o Kaiser. Se beber, não dirija. Fomos gerados na mais bonita das esperas. E ao nascer, ganhamos de presente a vida. Para desfrutá-la, é preciso apenas uma coisa: saúde. E colocarmos em prática a nossa vocação, que é cuidar. Hospital Unimed Ribeirão, um marco na saúde de todos nós. A PSG Peugeot é a primeira no ranking dos melhores negócios. Novo Peugeot 208 com motor 1.2 PureTech Flex, o mais econômico do Brasil. Faça um Emotion Drive e surpreenda-se. Novo Peugeot 208 GT, eleito o melhor hot hatch. E a emoção não acaba aqui. Peugeot 2008, o motor mais potente da categoria. A grande sacada é a PSG Peugeot. Senhor Presidente, por um Brasil sem divisões, entre coxinhas e mortadelas, meu voto é sim! Pela união do vermelho com o verde e amarelo, eu voto sim! Eu voto sim pela nova coxinha de mortadela do Ragazzo! Finalmente, coxinha e mortadela juntos. O sabor que vai unir o Brasil. O Ragazzo. Completo polo de artigos esportivos e academia para você. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo. Que? Caiu? Caiu? Caiu! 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 Caiu!
O Habib's uniu o Brasil. O preço da Habib's esfirra de frango caiu. Tá menos de um real. O novo shopping tem estacionamento amplo e gratuito todo pra você. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo. Coxilha dos Pampas é churrascaria de verdade, completa. Você saboreia uma deliciosa viagem gastronômica pelo mundo do churrasco. São 45 cortes de carnes, além de vários pratos da culinária oriental. E nosso buffet de frios e acompanhamentos conta com mais de 100 opções. Para finalizar, uma inesquecível sobremesa. Esse é o jeito gaúcho da Coxilha dos Pampas de servir você e sua família. Vem pra Coxilha, coxilhadospampas.com.br. 16-3629-6017. Você pediu e a Independência Citroën congelou os preços para você sair de carro zero quilômetro. Citroën C3 modelo 2017 com preço de 2015. Acredite, a partir de R$39.990. Isso mesmo, a partir de R$39.990. Venha conhecer as versões do C3 2017 com kit multimídia e fazer um test drive no novo Aircross. Só na Independência Citroën. Estamos de volta com o programa Esporte Show. Já tem algumas mensagens aqui no, através do Facebook, facebook.com/programaesporteshow. O Leandrão Vieira mandou assim, ó, meu Deus, kkkkk. Tão bonito, né, Leandrão? Ô, Leandrão, ó. O Marquinhos Tioquini lá de Araraquara, sucesso a essa equipe sensacional. Obrigado, viu, Marquinho? Bom trabalho para você também em Araraquara, que cobre a ferroviária, lá da Rádio Cultura. E o Anderson Branco, Thalita Quartim Branco. São dois brancos, né? Afinal... Pessoas, né? Ah, é verdade. É, Anderson Branco e a Thalita Branco, mas eles estão em paz. Não é igual o Felipe, não é igual o Felipe que está ainda na... no fight com a Emily. Emily Queiroz. Emily Queiroz. Afinal, o alemão falou qual é o time que ele está interessado nele? Ah, ainda não. Rapaz, estou quase achando que isso aí... É blefe, né? Estou quase achando, hein? Terá? Eu tô achando, porque já passou uns par de dias. Isso é história de pescador. Ninguém manifestou? Isso é história de pescador. Pescador, é pescador. Vamos. Quem mandou também é o Claudinei Toledo, né? Que mandou uma mensagem aqui pra gente. Parabéns, bem legal essa. Como é que foi o meu favor aqui? Muito legal o programa Caipira. Ah, é. Muito legal o programa Caipira. Obrigado, viu, Claudinei? Obrigado pela audiência aqui. Tem outras pessoas que também estão curtindo. O Anderson, o Bruno Doval Esteves, o Leandrão, o Marquinhos Tioquini e o Rômulo também mandou mensagem aqui. Obrigado pela audiência. Vamos falar das coisas do Botafogo. Botafogo que fez um treinamento hoje de manhã no Estádio Santa Cruz e se prepara para o jogo contra o Juventude no domingo às 11 horas da manhã. Lembrando, os ingressos já estão à venda. Você pode adquirir aí de forma antecipada o seu bilhete lá no estádio Santa Cruz. Quem falou foi o técnico Márcio Fernandes, que falou sobre o próximo jogo contra a Juventude e as dificuldades que ele vai enfrentar do time de Caxias. Como é que você vê esse confronto e a situação do Juventude, que está com a corda no pescoço, precisando ganhar? O Antônio Carlos ontem falando lá, está nesse clima. Como é que é mais difícil? Como é que faz para trabalhar com o adversário vindo dessa maneira? Não, isso é mais difícil. Nos dá muito mais responsabilidade, né? E a gente sabe que vai enfrentar uma equipe forte, uma equipe que tem grandes jogadores, jogadores que podem decidir um jogo. Então, é muita concentração, foco total para a gente conseguir o nosso objetivo. Nós temos a oportunidade de conseguir essa vitória, mas a gente entende, todos os jogadores sabem disso, que nós temos que dar sempre o nosso melhor, senão ela não vai vir. Porque a equipe que a gente vai enfrentar é uma equipe forte também. Uma equipe que começou... até certo ponto, com uma surpresa, né, para todos, porque é a vice-campeã gaúcha, mas que a qualquer momento pode reverter a situação, porque tem bons jogadores. Não, é porque a gente trabalha em cima de dados, né, e atingimos já naquele treinamento ali 5 quilômetros. Então, eu não via mais proveito nenhum conseguir com o treinamento, e arriscar a começar a ter algum problema físico dos jogadores. Então, por isso falei, para que eles pudessem sair, porque eles sempre querem fazer um pouquinho mais, ficar ali batendo uma bola, e às vezes esse desgaste aí, porque é desgaste, pode ocasionar alguma lesão aí que não é interessante para a gente. A gente também está preparado, a gente treinou também, né? A gente sabe que eles têm jogadores
fortes nesse tipo de jogada e a gente trabalhou para que a gente possa neutralizar, né? Esperamos que domingo a gente possa ter êxito também nessas jogadas. É sempre a próxima é a mais difícil, né? Então a gente tem que fazer realmente tudo que foi trabalhado com confiança, com tranquilidade, para que a gente possa passar por mais uma etapa. Mas eu sempre falo para eles, não tem jogo fácil, e ainda mais quando a gente enfrenta uma equipe de camisa como a equipe do Juventude. É difícil, né, pedir para o torcedor ter paciência, mas é um jogo onde a gente tem que estar com a bola para a gente poder fazer realmente, né, uma superioridade em determinados setores do campo. Então é dessa forma que a gente trabalha e por isso, às vezes, a gente tem que recomeçar uma jogada para que a gente possa causar do outro lado uma superioridade. Tá, então, o técnico Márcio Fernandes falando sobre esse duelo contra o Juventude. Nando, o jogo é difícil, né? O torcedor do Botafogo tem que... Ah, isso, eu tô sem chapéu. O torcedor do Botafogo tem que ter a paciência, porque não vai ser um jogo com muitos gols, como foi contra a Portuguesa e também contra o Guaratinguetá, né? Pode ser. Pode ser fácil. Minha filha que prestou pra mim hoje. Ah, que chique. A Letícia. Eu falei, Letícia, empresta, papai? Ela falou assim, empresta, aí eu trouxe. Olha lá. Esse aí é de caipira. É. Aí, pode ser um jogo fácil, pode ser um jogo difícil. Difícil se o Juventude vier imbuído de se livrar dessa situação horrível porque está passando. E até o treinador, né? Que de repente se tomar uma tungada aqui do Botafogo, perde o emprego, não é? Em que pese a Chapecoense está sondando aí o Antônio Carlos, né? De repente ele pode até já ter um outro emprego arrumado. Mas eles vão vir aqui para defender isso. Agora, se vierem nesse clima de o treinador está indo embora, e o Botafogo conseguir facilitar as coisas para ele, como conseguiu fazer com a Portuguesa e também com o Guaratinguetá, pode se tornar um jogo fácil para o Botafogo. Via das dúvidas, não vamos no fácil. Quem escolhe a porta mais larga é preguiçoso, né? Quem escolhe o lado fácil é preguiçoso. Então vamos pensar no mais difícil, vamos nos preparar para o mais difícil. Vamos nos preparar para uma guerra contra a gauchada que vem aí. Guerra no bom sentido, né? Se é que existe guerra no bom sentido. Guerra é um negócio tenebroso. Mas, enfim, metaforicamente falando. Porque os caras, em princípio, não vão dar moleza. Vão querer reverter essa situação. E o Botafogo tem a sua, né, a sua honrabilidade por jogar em casa, por vir de 3 vitórias consecutivas, enquanto o adversário vem de 3 derrotas consecutivas. Enfim, o Botafogo é o único responsável por facilitar as coisas para si próprio. Então, vamos acreditar que o Botafogo está encarando com a mesma seriedade, não é? Que o técnico acabou de falar aí. Vai ser complicado? Vai ser complicado. Mas o Botafogo está aí para guerrear, cara. E tem capacidade suficiente para transformar dificuldade em facilidade. Lembrando que o Juventude vem de 3 jogos sem vencer, né? 3 derrotas. E o Botafogo pode dormir líder do seu grupo no Campeonato Brasileiro da Série C. Por quê? Porque a Portuguesa só joga contra a Portuguesa na segunda-feira à noite. E aí o Botafogo vencendo joga a responsabilidade para o time campineiro, né? Ah, exatamente. E aí vai ficar para a próxima semana, dia 2 de julho, aí, né? O jogo foi antecipado para o sábado. Guarani e Botafogo lá no Brinco de Ouro da Princesa. Rapaz, vai ser um jogão de bola, não é? Imperdível. Imperdível, Antônio Lupo. Você vai nesse jogo? Esse jogo do Guarani é lá no estádio da Portuguesa, né? É lá no Canindé. É esse de sábado agora. Exatamente. É de segunda-feira no Canindé. Então, quer dizer, uma boa chance para a Portuguesa aí ganhar esse jogo e o Botafogo ganhar o seu jogo aqui também e já ficar na liderança da tabela e decidir lá no Brinco de Ouro. Você pode mandar a sua mensagem através do programa no facebook.com/programaesportshow. O Sérgio Laprano, abraço a todos. De passo em passo, o Botafogo vai chegar lá. Tá aí o Sérgio, então, torcedor do Botafogo, mandando a sua mensagem. Você também pode registrar, pode mandar a sua mensagem, que nós vamos registrar aqui no ar. Estamos ao vivo no Facebook e às 7 da noite no TVRP, canal 9 da NET. Agora o recado é do Jornal Tribuna, jornal com cara e coragem. As informações na porta de sua casa por apenas R$ 35,00 por mês. E esse valor pode ser debitado na sua conta de luz. Informações sobre política, economia, esportes, classificados, você encontra
aqui no Jornal Tribuna. E o Nando gosta de fazer a palavra cruzada do Jornal Tribuna. Jornal com cara e coragem. 35 por mês, ligue 3632-2200. 3632-2200. E tem o melhor conteúdo de notícias de Ribeirão Preto e região na porta de sua casa, Jornal Tribuna. Vamos falar do comercial? O Danilo Costa, o novo zagueiro, chegou. Grandão, cara, 1,90m, quase subiu com o Nacional e passa pelo programa Esporte Show. O Danilo Costa, novo reforço do comercial para a competição, né, Danilo? Você estava jogando no Nacional. Você jogou com aquele jogo contra o comercial foi goleado lá no Nicolau Alaion. E como foi essa negociação para você vestir a camisa do Alvinegro na Copa Paulista? Sim, pois é, estava na equipe Nacional de São Paulo e realmente estive nesse jogo que a gente ganhamos do comercial lá no Nicolau Alaion. E, tipo, Nacional já conheceu o treinador aqui do comercial, Marcelo Dias. Ele entrou em contato comigo logo depois que acabou o campeonato da Série A. E surgiu o interesse de vir para cá. E aqui eu sei que é um time forte, time de tradição, de camisa. E resolvi fazer minha transferência para cá. Foi uma negociação difícil, porque seu nome lá na frente já tinha sido veiculado, mas não havia sido feita a concretização do negócio, né? Você parece que tinha contrato com o Nacional até o final do ano. Foi isso que estava pegando? Sim, claro, eu tinha contrato com o Nacional de um ano, até dezembro agora, só que eles enrolaram um pouquinho para fazer a liberação, mas tivemos uma conversa essa semana e conseguimos acertar tudo certinho. Como é que é o seu estilo, zagueirão? A gente vê que você é um zagueiro alto, né? Você é aquele zagueiro central, que pé direito, né? Que sai um pouquinho mais para o jogo ou aquele mais do combate? Sim, eu gosto de sair para o jogo também, mas eu sou mais pegada, mais firme na marcação ali. Esquema com três zagueiros, dois zagueiros, você também prefere algum? Aquela época o Nacional fazia um pouco de rodízio com três e dois zagueiros, né? Para mim, qualquer jeito tá bom, não tem problema algum. Você conhece o técnico Marcelo Dias, trabalhou com ele na Votuporanguense, né? Como é que foi esse trabalho em conjunto com ele lá na cidade de Votuporanga? Foi muito bom, tivemos um acesso, né? Conquistamos um acesso ano passado, para a Série 2 do Campeonato Paulista, e pretendo repetir o mesmo sucesso que tive na Votuporanguense com ele aqui. Você chega faltando aí um pouco menos de uma semana, alguns já estão aqui há mais de um mês fazendo essa pré-temporada. Você vai ter que se adequar a isso ou você já estava treinando lá, você vem no seu melhor da forma física? Sim, estava treinando tem duas semanas, mas aqui é retomar os trabalhos, né? Continuar trabalhando no firme, buscar meu espaço aqui. Os cinco zagueiros, é mais difícil pegar essa titularidade? Você já viu o pessoal durante o jogo treino lá em Campinas, você esteve lá, né? Até veio junto. Briga por essa titularidade é mais saudável, aumenta? Você vê que é melhor isso? Com certeza, zagueiros muito bons, mas a gente busca o meu espaço, né? Trabalhar certo cada dia. Em relação ao elenco, quem você conhece além do técnico que já trabalhou com você? Conheço o Vitor Palito, né? Vitor Palito. Ele foi o único que trabalhou com você? Sim, na Votuporanguense. Não, o zagueirão, né? O nosso amigo Danilo. Mas isso é a expectativa de reforçar esse time da Copa Paulista até pelo currículo dele. Subiu com a Votuporanguense, quase subiu com o Nacional, disputou 23 jogos, marcou um gol, o Danilo Costa. Mas o menino veio aqui para dar entrevista ou para jogar bola? Para jogar bola. Então deixa o menino em paz, deixa o menino jogar bola, né? É passar palavras curtas, né? Meio timidão, meio envergonhado. Lá de Marialva, terra das uvas finas. E não se pode dizer que as uvas estão verdes, não é? Lá em Marialva. E um menino de poucas palavras, mas que ele transforme toda essa timidez em força para jogar e defender o Leão do Norte. Tá certo. Então, como é que foi o dia do comercial, João? Então, Lupi, é o dia do comercial, hoje não teve treinamento pela manhã, né? Apenas o Jordan, que estava machucado, já está se recuperando, vai estar pronto para a estreia do comercial na cidade de Limeira, né? Contra o Independente. E pela manhã não teve treino, no período da tarde o comercial treina no CT Santa Maria, lá na Fazenda Santa Maria, né? Apenas no período da tarde, então, o comercial fazendo um treino tático lá na Fazenda Santa Maria, viu, Lupe? Vamos para mais um intervalo. Na volta, a gente vem com o goleiro Neneca, que fala sobre esse duelo contra o Juventude. E a Cleison, um dos mais experientes do elenco do comercial, fala sobre a expectativa da estreia na Copa Paulista. O intuito dessa reunião é para que... E reunião até tarde. Ainda bem que você tem suas bolas. Ah, Zé Augusto! Pede para ligar a TV no jogo. É o que todo mundo quer, mas ninguém tem coragem de dizer. Você tá louco? Louco, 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 é Zé Augusto! Vai! Fala logo. Aí, dá para colocar no jogo? Gostei. Pensar como homem não é perfeito, mas é isso que nos torna incríveis. Você é o cara, você é o Kaiser. Se beber, não dirija.
GigaTudo.com. Acesse e veja como é fácil comprar milhares de produtos com segurança, rapidez e na comodidade de onde estiver. Uma loja online especializada em EPIs, onde você encontra também muitos outros produtos para casa, lazer e trabalho. Acesse de qualquer dispositivo e aproveite. Entrega rápida e econômica para todo o Brasil. Pode procurar. Melhor preço não há. Acesse agora GigaTudo.com. A PSG Peugeot é a primeira no ranking dos melhores negócios. Novo Peugeot 208 com motor 1.2 PureTech Flex, o mais econômico do Brasil. Faça um Emotion Drive e surpreenda-se. Novo Peugeot 208 GT, eleito o melhor hot hatch. E a emoção não acaba aqui. Peugeot 2008, o motor mais potente da categoria. A grande sacada é a PSG Peugeot. O novo shopping tem serviços para você. Documentos, chaveiros, bancos e muito mais. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo. É muita emoção. Vem aí a sexta meia maratona Tribuna Ribeirão. Dia 28 de agosto, em frente à faculdade Anhanguera. Provas de 21, 10 e 5 quilômetros. Inscrições abertas, tribunaribeirão.com.br. Fomos gerados na mais bonita das esperas. E ao nascer, ganhamos de presente a vida. Para desfrutá-la, é preciso apenas uma coisa: saúde. E colocarmos em prática a nossa vocação, que é cuidar. Hospital Unimed Ribeirão, um marco na saúde de todos nós. Senhor presidente, por um Brasil sem divisões, entre coxinhas e mortadelas, meu voto é sim! Pela união do vermelho com o verde e amarelo, eu voto sim! Eu voto sim pela nova coxinha de mortadela do Rio Grande do Sul! Finalmente, coxinha e mortadela juntos. O sabor que vai unir o Brasil. O Ragazzo. Alau Madeiras, são 5 décadas conquistando a sua confiança, porque sempre ofereceu maior estoque, mais qualidade, ótimos preços e ofertas em todos os produtos. Balau Madeiras é uma empresa moderna, dinâmica e ágil, que oferece atendimento personalizado para merecer sempre a sua preferência. Balau Madeiras, tudo para a sua construção do início ao acabamento. Coxilha dos Pampas é churrascaria de verdade, completa. Você saboreia uma deliciosa viagem gastronômica pelo mundo do churrasco. São 45 cortes de carnes, além de vários pratos da culinária oriental. E nosso buffet de frios e acompanhamentos conta com mais de 100 opções. Para finalizar, uma inesquecível sobremesa. Esse é o jeito gaúcho da Coxilha dos Pampas de servir você e sua família. Vem pra Coxilha, coxilhadospampas.com.br, 16-3629-6017. O novo shopping tem tecnologia e variedade de eletrônicos para você. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo. Que? Caiu? Caiu? Caiu! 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 O Habib's uniu o Brasil. O preço da Bibis Firra de Frango caiu. Tá menos de R$1. Você pediu e a Independência e Citroën congelou os preços para você sair de carro zero quilômetro. Citroën C3 modelo 2017 com preço de 2015. Acredite, a partir de R$39.990. Isso mesmo, a partir de R$39.990. Venha conhecer as versões do C3 2017 com kit multimídia e fazer um test drive no novo Aircross. Só na Independência e Citroën. Caiu, hein? Esses intervalos aqui, rapaz do céu, rapaz! A gente agora vai ouvir o goleiro Neneca, que falou sobre o duelo contra o Juventude. Quem fala assim? Quem fala assim? Quem pode fala ser? Assim? Quem? Vamos ouvir o Neneca falando do confronto contra o Juventude, jogo que tem a transmissão da 79 no domingo. Vamos ouvir. A equipe deles
tem qualidade, porém não tem conseguido os resultados. E nós viemos aí de uma sequência boa de jogos, de vitórias. E eu acho que a gente tem que continuar, né, nesse pensamento, para a gente até aumentar a distância de pontuação aí, porque é um adversário difícil que, com certeza, na hora que começar a ter os resultados positivos, vai ter muita dificuldade, vai mostrar muita dificuldade para os adversários. Então, nós estamos bem cientes disso para que a gente possa, no domingo, aí, fazer um bom jogo. A maneira de jogar, eu acho que acaba ajudando, né? Eu acho que o pessoal conscientizou. Eu acho que ali no final do Paulista nós já estávamos tendo uma consistência melhor, já estava fazendo jogos bons, né? Então, acho que o início da Série C acabou provando que os jogadores acabou aí assimilando o perfil do treinador. Realmente estava chateado porque, com todo respeito agora a Tinguetá, mas nós não poderíamos tomar os gols que tomamos. Mas acontece, e infelizmente aconteceu, já é página virada. Eu acho que o que ficou mais importante aí foi a vitória, né, que foi até mesmo o placar aí nos dá uma vantagem no saldo de gol. Acho que eu não gostaria de tomar gol, até para, de repente, você estar com uma defesa equilibrada. Mas, enfim, isso aí foi só no momento mesmo do jogo. Não vi necessidade de mudar nada, mas sim de repente, você orientar, de repente, você alertar o companheiro para que chegue no domingo ele possa tá esperto ali para não cometer os mesmos erros. E o torcedor, ele tem que ter um pouquinho de paciência. Lógico que nós viemos das duas últimas partidas aí com os resultados, os placares, né, elástico aí, mas domingo a gente vai pegar um adversário mais qualificado. Acredito eu que vai ser um jogo mais difícil. Então, acho que o torcedor tem que entender o seguinte, que nem todos os times que vêm aqui vai jogar de igual para igual com o Botafogo. Isso aí é normal. A equipe vai esperar um pouco mais para de repente tentar o contra-ataque, e nós também temos que saber que não é de qualquer jeito que nós vamos abrir a defesa, conseguir fazer o gol. Então, às vezes a gente tem que trabalhar, trabalhar a bola, às vezes você voltar um pouco mais o jogo para você abrir os espaços na defesa. Então, acho que a torcida tem que ter um pouquinho de paciência aí. Lógico que a gente sabe que a ansiedade da torcida é de ver o Botafogo ganhando, de fazendo os gols, de goleadas, mas nem sempre vai ser assim, né? Então, acho que lógico que a gente perde um pouquinho de paciência para a torcida, mas pode ter certeza que vontade, determinação, isso daí não vai faltar em momento nenhum. Tá aí o Neneca, então, Nando Medeiros, falando para a torcida ter um pouco de paciência para esse jogo de domingo. Tem que ter mesmo, porque vai ser um bom jogo de futebol ou um jogo bastante truncado, né? O Juventude não vai facilitar as coisas para o Botafogo. E o Botafogo vai ser o responsável por abrir os próprios caminhos, né? Por facilitar o próprio trabalho. E isso dá mais trabalho, com o perdão do trocadilho. Então, tá certo, Neneca, paciência para a torcida. Os jogadores estão pedindo paciência para a torcida, porque contra o Guaratinguetá, ganhando de 4-1... E a torcida vaiando, querendo que o time fosse para cima naquele momento em que tinha que ter calma, tocar a bola, manter a posse de bola. Não, para poder se desvencilhar da marcação. A marcação do Guará foi muito boa, gente. Não é? Ninguém enxergou isso, mas a marcação do Guará, as linhas que eles fizeram, foi um encaixe de marcação que não deixou o Botafogo jogar no primeiro tempo. Não é? E para se desvencilhar daquilo, tinha que pentear a bola, tinha que tocar a bola, tinha que ter paciência, tinha que atrair o time deles para dar dois passinhos para frente, para poder dar o bote e sair na velocidade. E aí a torcida do Botafogo ficou impaciente e chegou a vaiar o time, ganhando de 3-1, 4-1, sei lá, vaiando o time. Então, gente, paciência, cara, calma, o Botafogo está fazendo uma campanha brilhante, não é? Calma, deixa os meninos trabalharem. O Felipe Carrion Vicentim também mandou mensagem aqui. Vamos lotar o Santa Cruz. Isso. O Botafogo precisa do apoio da torcida. O Dani de Almeida, como faz para concorrer aos prêmios?
Ué, tô sabendo de prêmio não, mas faz assim, ó. Fica esperto. É qualquer momento. Fica ligeiro. É igual cometa. Qualquer momento pode passar um prêmio aqui, então nossa, fica sempre ligado no programa Sport Show. Cadente, Lupe. Cometa também, você não vê cometa sempre. Ai, que mas eu não vejo cometa passando. Ai, que vergonha. Às vezes Estrela Cadente, Lupe. Eu nunca vi Estrela Cadente, não. Então, em qualquer momento passa. A qualquer momento passa. Exatamente. Mandar também um abraço aqui pro Matheus Lourenço. Até a uva passa, né? Até a uva passa. Pro Lourenço Pinheiro. Pro Anderson, pro Claudinei também mandando as mensagens e curtindo a página do programa Sport Show. Agora é hora do supermercado Canezin, o supermercado da família. O final de semana está chegando, você vai fazer aí a despesa do mês, então não deixe de passar no supermercado Canezin, que tem ofertas incríveis e especiais para você. Só no Canezin tem ofertas como essa: você tem o café caboclo a vácuo 500 gramas, só R$6,79. Tem também o refrigerante Coca-Cola PET 2 litros, mais 250 ml grátis, R$5,39. Filé de peito de frango, pacote congelado, R$ 7,98 o quilo. Tem também a cerveja Heineken, 355 ml, R$ 3,39 cada. Refrigerante Pepsi, 2 litros, R$ 2,99 cada. Tem também a cerveja Skol Brahma, 300 ml retornável, R$ 1,39 cada. Aceita todos os tipos de cartões de crédito e débito lá no supermercado Canezin, na Portugal 2000 e na Virgílio de Carvalho Neves Neto 851, no Jardim Palmares. Aceita, supermercado Canezin. Aceita todo tipo de cartão de crédito e débito, senhor. É mesmo? Opa! Que beleza, hein? Supermercado é? Canezin, moço. Exatamente. Eita, senhor. Vamos falar agora com a Cleis, que fala sobre a estreia, né? Vou mostrar o caipirês com o normal. É difícil, não, né? é difícil. A gente tem que caipira, pensar, né? É só Nando Medeiros que tem esse dom. Só. Eu, infelizmente, não tenho. Então vamos falar com a Cleison, que fala da expectativa do comercial para a estreia da Copa Paulista e o jogo treino contra a Ponte Preta. Tanto a parte física, né, que a gente tem trabalhado muito nessas duas semanas, quanto a técnica, né, o sentido de organização, que foi muito bem lá em Olímpia, também aqui de novo contra a Ponte Preta foi muito bom. Né? Tivemos um início meio devagar, meio sonolento, mas o todo, né? O jogo todo bem satisfatório. Tivemos grandes oportunidades, um time bem postado. Acho que a gente está no caminho certo, continuar trabalhando forte para melhorar e entrar muito forte aí nessa competição. Você já viu que o comercial, o técnico Marcelo Dias já deu essa espinha, ele é o segundo jogo que ele mais ou menos repete a mesma escalação, esquema tático, um 4-3-3, três jogadores na frente. Você já vê que o pessoal já está sabendo das suas responsabilidades dentro de campo, para que quando a bola rolar, valendo os três pontos, os erros podem ser minimizados? Sem dúvida, a gente está trabalhando em cima daquilo que ele tem pedido, né? Todos os nossos treinos táticos, os nossos treinos físicos, né, eles são bem unidos, né, são bem, aquilo, bem práticos naquilo que a gente vai usar dentro do jogo. Eu acho que só nós temos a ganhar com isso em corpo, né, em grupo, para poder, igual você mesmo disse, minimizar o máximo de erros, né, e poder entrar forte, não errar na competição, que é o mais importante. Quando você chegou aqui, ainda tinham alguns jogadores que poderiam ser utilizados da base. Hoje a gente vê o Douglas chegando no zagueiro, vê o Marco Thiago, que também chegou recentemente, jogadores que, assim como você, já tem mais de 30 anos e traz uma experiência. A gente já vê que aquela mescla que a gente conversava de jovens com experientes, já tem mais experientes do que jovens, né? Tem mudado um pouco, né, essa mescla, né? Mas os meninos continuam com a gente, né? A gente sabe que o Comercial é um time forte, é um time que cobra muito. Eu acho também que tem que ter alguns jogadores jovens, mas tem que ter um grupo coeso, forte, tanto quanto os mais velhos quanto os mais jovens, né? Isso aí vamos deixar para o Marcelo, né, decidir. Né, o importante é todo mundo, tanto os mais velhos como os mais jovens, trabalhando forte, né, e estarem bem para o que tiver melhor, com certeza, jogar. A gente está hoje dia 24, faltam aí um pouco menos de 10 dias para a estreia da competição. Você vê também que tem que controlar a ansiedade, está chegando a estreia, está batendo na porta, jogadores já com mais trabalhos com bola, mais coletivos, buscando titularidade, também tem que controlar essa ansiedade e também pôr um pé no freio para isso que não se torne aí um empecilho para a estreia?
essa ansiedade ela já vai tomando conta, né? Mas a gente tem que usar isso em nosso favor, né? Mas se continuarmos trabalhando forte igual nós estamos trabalhando, né? A comissão tem empregado os treinos a qual eles acham melhor e acham que vai empregar melhor no time, né? Mas a hora que começa, né, a sociedade sai um pouquinho. O importante mesmo é estar bem treinado, sabedor daquilo que tem que fazer, das suas disposições, das suas responsabilidades, e aí a ansiedade vai diminuindo, né, com chegar, e quando começar vai embora, e se tiver tudo bem treinadinho, a confiança aumenta mais e consequentemente diminui essa ansiedade. Para fechar, quando você esteve aqui na Copa Paulista 2014, você chegou também faltando poucos dias para iniciar a competição, e o Comercial naquela primeira fase até se destacou e que conseguiu a classificação. Você consegue ver algo de parecido daquela preparação com essa, ou você não gosta de comparar trabalhos assim? Olha, é muito diferente assim. Eu cheguei, o time já estava meio montado, né? Não tive muito tempo para poder trabalhar. Vinha de uma contusão também, então acho que é um pouquinho diferente. O trabalho também é diferente, apesar do treinador antigo também ser um grande treinador, talvez um dos melhores também que eu já trabalhei. Mas acho que, em questão de comparação, acho que não tem muita, não. Acho que aqui está bem melhor, o planejamento está melhor, está muito mais organizado. Eu lembro que tinha muitas questões, muitas dificuldades, né, que atrapalharam bastante. Aqui a coisa já está andando um pouquinho melhor, né, já está muito mais organizado, então eu acho que já saiu ganhando desse ano aqui para aquele passado. Tá, então, o Akleison, volante do Comercial, peça fundamental nessa equipe do Leão do Norte para a disputa da Copa Paulista. Olha a Biribinha, gente! Olha a Biribinha! Olha a Biribinha! Quando olha, pensa que... a olha a cobra! É mentira! Ô Nando, o Akleison pode ser o termômetro da equipe do Comercial? Termômetro? Isso. Não, eu acho que o Akleison pode ser um agregador da equipe do Comercial, porque o Akleison é um menino muito bacana, um menino bonzinho, agregador, né, conciliador. Com ele tá sempre tudo bem, não tem tempo ruim. Então ele pega aqui, se tiver qualquer tipo de divergência, discordância, ele vai lá, ele apazigua as coisas. Eu acho que é um cara extremamente importante de ter no elenco, além do futebol qualificado que ele tem para jogar. Ontem, no jogo treino, inclusive, o Akleison conversou muito com os jogadores, reclamou muito da arbitragem, inclusive, a todo momento ele conversava com o árbitro. A todo momento ele conversava com o árbitro, ele estava sempre... ele estava sempre reclamando com os jogadores, dando instruções, né, pedindo para o jogador avançar, pedindo para o jogador recuar. Ou seja, eu acho, creio eu, que o Akleison vai ser o capitão dessa equipe. E ele tem esse papel mesmo de um técnico dentro de campo. De um técnico, tem um delay aqui. De um técnico dentro de campo para os jogadores, né? Tá certo, vamos para o intervalo. Na volta, a gente vem com os jogos do Campeonato Brasileiro da Série C. Você pediu e a Independência Citroën congelou os preços para você sair de carro zero quilômetro. Citroën C3 modelo 2017 com preço de 2015. Acredite, a partir de R$39.990. Isso mesmo, a partir de R$39.990. Venha conhecer as versões do C3 2017 com kit multimídia e fazer um test drive no novo Aircross. Só na Independência Citroën. Ih, a patroa tá ligando. Ainda bem que você tem suas bolas. Ô, Marcelo. Tá com medinho. Atende logo. E ó, fala que tá no bar com os amigos. Será? Mas eu vou levar bronca. Você é um homem ou um pastel de palmito? Pastel de palmito. Atende. Alô? Eu tô no bar com a galera. Não tem problema? Pensar como homem não é perfeito, mas é isso que nos torna incríveis. Você é o cara, você é o Kaiser. Se beber, não dirija. Completo polo de artigos esportivos e academia para você. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo.
A Vila Contabilidade está pronta para cuidar da sua empresa. Nossos profissionais são treinados e capacitados para oferecer excelência e qualidade nas áreas contábil, fiscal, legalização de empresas e recursos humanos. As constantes mudanças e criação de novos impostos preocupam os empresários. A Vila Contabilidade está atenta a estas mudanças para proteger você e sua empresa. Venha nos conhecer. Estamos prontos para atendê-lo. Amador Bueno 1390, telefone 3514-8110. Novo Shopping tem uma área de alimentação que é de dar gosto pra você. Novo Shopping, tudo de bom, tudo de novo. Você quer mais, todo mundo quer mais. Então faça parte do novo plano odontológico Codep Mais, um plano que reúne diversos benefícios em um só. A partir de R$ 22,90, você pode ter, além do melhor plano odontológico, seguro de vida, auxílio federal, assistência auto, assistência residencial e aconselhamento médico. Tudo isso por tão pouco é para que você sorria mais, com mais segurança e comodidade. Novo plano Codep Dental Mais. Ligue 016-3512-9550. Abasteça no Posto Colonial. Aqui você tem a garantia de colocar no seu carro combustível de qualidade. O combustível do Posto Colonial é testado regularmente por laboratório especializado. Na hora de escolher onde abastecer, escolha o Posto Colonial. Aqui, combustível é coisa séria. Eletronarras, comércio de materiais elétricos. Eletronarras, tem tudo em iluminação residencial, predial e industrial. Eletronarras, nome forte, preços baixos. Eletronarras, ligado em você. Eletronarras, na rua Roque Nacarato 81, Ribeirão Preto. Telefone 16-3630-1818, 3630-1818. Eletronarras, ligada em você. Estamos de volta com o programa Esporte Show. Vamos ver os jogos da sexta rodada do Campeonato Brasileiro da Série C, Grupo B. Dia 26, domingo, Botafogo e Juventude, Guaratinguetá e Tombense, Boa Esporte, Mojimirim, Ipiranga e Macaé. E na segunda-feira, Portuguesa e Guarani. Algum confronto se destaca aí, Nando, além do Botafogo? Portuguesa e Guarani. Acho que vai ser um jogão, porque o Jorginho deu um outro padrão para a equipe da Portuguesa. O Guaratinguetá, o Tombense também encaixou agora, né? Guaratinguetá. É, Guaratinguetá, gente. João Tele está preocupado em fazer fumaça com telefone de jogador que pediu ou deixou de pedir. Cara, não precisava pedir na beira do campo, não. Existe rede social. Avisa o João Tele que existe Facebook, existe um monte de formas de se pedir o telefone do atleta. É, o cara foi ali na beira do campo, mas podia ter sido de outra forma. É verdade. Assim como ele já pediu o telefone de muito atleta por aí para amigo dele. Daí então, vamos agora no grupo A, Remo e ABC, América de Natal e Botafogo da Paraíba, esses jogos amanhã, sábado, River do Piauí e Confiança, Asa e Cuiabá, Salgueiro e Fortaleza. Dá tempo de ver a classificação só do grupo do Botafogo, Rafa? Rapidinho, Guarani com 13, Botafogo 12, Tombense com 9, Mojimirim com 8, lá embaixo Macaé com 3, Guaratinguetá com 0, mesmo se Macaé vencer, não sai da zona de rebaixamento. Boa festa de São João, um bom arraiá para você que vai João curtir Malveni. Nessa sexta-feira. Chama a gente, João, chama a gente que a gente vai. Obrigado pela audiência, pelo carinho e um grande abraço. Domingão tem transmissão da 79. Pá, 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 pá.